Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Domingão, se inicia mais um vídeo aqui pro canal, um almocinho de domingo, simples, mas delicioso, na lenha, né? Já é de lei, já é costume, né? A gente fazer esse almocinho de domingo, por quando meu pai vem pra cá, né? Mas com todo cuidado, tá bom? Então, assim, né? E hoje nós vamos fazer uma galinhada, com... Uma galinhada caipira, porque eu vou fazer com a galinha caipira, tá bom? Deliciosa! Tudo de bom. Então, eu quero que vocês fiquem me acompanhando para poder estar vendo eu preparar essa delícia. Ai, que delícia, né, meus amores? E vou pedindo para vocês, se você não for inscrito, se inscreva no canal totalmente gratuitão. Não paga nada, ativa o sininho, deixa o joinha, quem nem agradece. Gente do céu, minha cara de olhinho de... Ai, meu olho tá bem inchadinho, gente, porque olha... Pra vocês. O pessoal ligou o som aqui, foi a noite todinha. Agora que eu consegui dormir um pouquinho de manhã, vocês acreditam? Eu dei, fiquei até um pouquinho mais tarde, né? Mas ainda tá cedo ainda, tá bom? Ainda são 7 e pouco, tá bom? Mas foi difícil dormir essa noite aqui, viu? Então vamos lá, né? Vamos parar de enrolação. Vou deixar também o link das minhas redes sociais pra vocês me seguirem se vocês ainda não me seguem, tá bom? Então bora, para de enrolação. Vamos lá. Ó, meus amores, eu vou agorinha higienizar esse peito de frango. Já vou picar porque eu quero pôr na pressão. Que eu quero fazer uma torta de frango hoje pra nós. É, torta não, empadão de frango, tá? Ó. Então, ó, tá aqui já, né? Agora vou agorinha também pegar o milho verde, porque a minha galinhada eu gosto de fazer com milho verde fresquinho, tá bom? Então já vou pegar ali pra colocar pra cozinhar. Ó, pessoal, o nosso milho verde já tá aqui, tá? Agora eu vou também descascar ele, né? Ó, tirar... Restinho da palha dele pra gente poder pôr pra cozinhar. Keila, mas aqui não tem milho assim fresquinho. Pode fazer com milho de latinha, tá bom? Já lavamos o nosso milho. Agora vou pôr na pressão, tá? Já tem receita aqui no canal de como cozinhar milho na panela de pressão. Tá bom? Vou deixar o link pra vocês. Aqui, ó, já tá, né, lavadinho. Agora vou pôr no vinagre. Aqui eu vou limpar essa baguncinha e também já... Gorinha, coloquei um café no fogo lá na nossa lenha, tá bom? Já coloquei sal aqui, tá? Eu vou ter que dividir em duas panelas porque não coube tudo aqui. Já vamos coar o nosso cafezinho aqui, ó. É assim mesmo, tá bom, meus amores? Mais uma vez, bom dia, pessoal. Vamos tomar aquele cafezinho delicioso? Delícia. Tá bem quente. Aqui eu já vou colocar lenha de novo, ó, porque já tá, ó, no limite. Tem que colocar mais uma lenha aqui. Nosso milho já pegou pressão, tá? Já coloquei uma água aqui pra gente poder escaldar a galinha, né? E é isso aí, meus amores. Bola pra frente. Vamos dar continuidade nessa delícia. Meu esposo já foi com os meninos comprar um pãozinho pra nós tomar café. Tá bom? E ele já passou lá no meu pai pra pegar a galinha, que é o meu pai que vai picar pra mim, né? Que eu gosto que meu pai pica a minha galinha, né? Frango, qualquer coisinha que eu compro, meu pai que pica pra mim. Eu peço pra ele, tá bom? Que ele já trabalhou com avícola, né? Então ele já sabe de... Eu faço também, sabe? Eu pico também, tá, meus amores? Mas... Eu acho que ele corta com mais jeitinho. Então eu peço sempre pra ele tá picando pra mim. Aí minha esposa acabou de passar, de sair com os meninos, né? Pra ela pegar o pão e já vai fazer isso aí pra mim também. Tá bom? Ó, meus amores, a mesinha já tá pronta, ó. Tá? Xicrinha, já tem o pãozinho, o leitinho. Agora a gente vai tomar o nosso café, beleza? Aqui não tem segredo. A minha galinha já tá lavadinha, tá? Esse pedacinho aqui, ó, é o que eu vou fritar pra usar pra fazer o olhinho pra fazer a nossa galinha, tá bom? Ó. Então, aqui, ó, a água já tá quente. Eu vou colocar o vinagre, tá, ó. E vou escaldar com essa água quente aqui, tá bom? Ó, pessoal, agora a gente vai colocar a água, cuidado pra vocês não ficarem marinhos. Ó, tá?
Vou colocar aqui e vou mexer e deixar aqui, tá bom? Escaldando, beleza? Meus amores, nosso milho aqui já cozinhou, já vou tirar o outro também. Já voltei a panela aqui, ó, que eu vou cozinhar agora o nosso peito de frango pra fazer o nosso empadão, tá bom? Então eu vou usar essa água aqui mesmo, que já tá aquecida, ó. Tá? E vou colocar mais um pouco de água ali, tá bom? Vamos já colocar aqui, ó, nosso peito de frango. Deixa eu lavar isso aqui, que... Saiu. Mãozinha bem limpinha, tá, gente? Ó. Eita, saiu mais um. Vocês viram, né? Como eu sou bagunceira. Vou lavar ali. Tá quente que só. Liga, não tô me gritando ali, tá? O que que eu vou fazer aqui? Vou colocar uma pitadinha de sal, uma pitadinha de pimenta do reino e louro em pó. Só isso. Vou tampar a panela e deixar pegar pressão, tá bom? Meninas e meninos, vamos agorinha bater um bolinho aqui já pra aproveitar a lenha, né? E pra tomar café à tarde, não é mesmo? Então vamos lá. Aqui eu tenho os ovos, né? E agora eu vou pegar os outros ingredientes. Vou fazer acho que um bolinho de fubá aqui, que é só mesmo pra gente tomar um cafezinho à tarde, tá bom? Aqui já tá 3 ovos inteiro. Agora eu vou mexer aqui os ovos. Vou colocar 1 xícara de açúcar. Tá bom, ó? Já bati os ovos. Já coloquei o açúcar. Agora eu vou colocar um pouquinho de óleo. Meus amores, agora eu vou colocar o nosso óleo. Aí o que que eu fiz aqui, ó? Eu tenho aqui um pires de goiabada, tá? Que eu tinha na geladeira um pedaço de goiabada. Aí eu piquei assim, ó, em pequenos quadradinhos. Agora eu vou passar um pouquinho de farinha de trigo aqui, tá bom? Pra gente poder tá fazendo o nosso bolinho, tá bom? Aqui eu continuar mexendo, ó. Tá bom? E agora, hein? Ah, eu vou colocar também um pedaço de queijo mussarela, tá bom? Pode ser qualquer queijo aí, tá? Queijo branco, eu vou colocar um mussarela, tá bom? Aí, ó, vou mostrar pra vocês um negócio. Opa! Eu tenho aqui 1 xícara de fubá, tá bom? Vou colocar 1 xícara de flocão pra cuscuz e 1 xícara de farinha de trigo, tá bom? Ó, então vamos lá. Já tenho aqui 1 xícara de farinha de trigo, eu vou colocar agora e vou colocar 1 xícara de flocão. Vou utilizar também 1 xícara ou 1 copo de 240 ml de leite. Só que o leite, gente, tem que estar morno, mas aquele morno mais pra quente. Por quê? Porque a gente vai usar aqui o flocão, tá? Ó. Então, pro bolo ficar gostoso, o leite tem que estar quente, tá bom? Ou vocês podem hidratar o flocão antes de pôr aqui, tá? Como eu tô com um pouquinho de pressa, eu não hidratei. Então eu vou colocar o leite quente, tá bom? Ó, meus amores, o leite tá bem quente. Eu esquentei no micro-ondas mesmo. Eu peguei com esse pano aqui pra não queimar os dedos, né? Porque... Ó. A gente mexe, ó. Sobe um cheiro tão gostoso do flocão que vocês não têm noção, não. É uma delícia. Agora é só mexer bem aqui. Vou pegar já o pó royal, né? O fermento em pó químico. Vocês viram como é facinho fazer um bolo, gente? Não tem segredo, tá? Aqui também já cortei. Tem meio pires de mussarela picado. Tá? Vocês podem usar um queijo branco, pode usar queijo meia cura, queijo coalho, só que queijo coalho ele não derrete. Eu particularmente acho gostoso o queijo coalho, mas eu não tenho, então eu vou usar mussarela mesmo, tá bom? Agora aqui é só colocar o pó royal, o fermento. Ó, vou colocar uma colher bem cheia. Tá, ó. Tá bom? Eu vou colocar até mais um tiquito, ó. Tá? Ó. Pra gente poder, agora vou mexer aqui e já vou colocar na forma, tá? Agorinha, a gente pega aqui a goiabada, ó, e vai colocando aqui no nosso bolo, tá, ó. Ó. Não tem segredo, tá bom, pessoal, ó. Vai colocando, ó, até caiu uma ali. Aí, ó. Eu vou colocar aqui e já volto com vocês. Pode colocar toda essa goiabada, tá bom? Já colocamos aqui a nossa goiabada, agora a gente vai colocar a nossa mussarela, tá bom? É a mesma coisa, pode ir intercalando, ó, tá, ó, ó. Beleza? Eu vou agorinha colocar o nosso bolo no forno, tá bom? Já tá aquecido, tá? Pra poder assar, tá bom? Que eu ainda quero fazer o empadão aqui ainda, tá? E agorinha também eu vou colocar um feijão de molho. Ó, feijão no fogo já tá de molho, tá bom? E vou
Já já vou mostrar pra vocês. Meus amores, minha mão tá bem limpinha, tá bom? Tem aqui os pedacinhos da bainha da galinha, tá bom? Esse aqui, gente, serve pra remédio também, viu? Agora eu vou colocar aqui, ó, e vou esperar derreter com o próprio olhinho dela, a gente vai fazer a galinha, tá bom? Ou vocês podem usar banha de porco também, tá? Meus amores, aqui eu tenho, ó, pelinha de porco, só a pelinha mesmo, tá, ó? Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ó, só a pelinha, tá bom? Aí aqui, ó, eu já esquentei aqui a nossa banha, tá? Já ajeitei a nossa galinha ali também. Eu vou até tirar um pouco dali, porque o fogo tá bem alto. Pera aí um pouquinho. Já vou aqui começar a colocar a nossa galinha, tá, ó. Pra depois colocar os outros temperos, tá bom? Tá? Aí, ó, de novo bagunçando, né? Vocês só sabem eu bagunçar, né, pessoal? Ó. Aqui, ó, eu vou colocar nessa panela de pressão aqui a pelinha de porco pra fazer o feijão, tá? Keila, mas a galinha você vai cozinhar na panela de pressão? Dessa vez eu vou, tá, pessoal? Porque eu tô um pouco atrasada. E eu ainda vou fazer o arroz ainda depois, né? Porque eu vou usar a galinha pra fazer a galinhada, né? Então eu quero que ela fique mais molinha um pouquinho, tá bom? Aí eu coloco aqui, ó. Tá, ó. Tá escaldadinha já, bonitinha, tudo bonitinho, ó. Agora eu vou colocar uns temperinhos aqui, esse caldo que eu jogo fora, tá? Porque... Aí, ó. Aqui eu já entro com... uma colher de colorau, tá bom? Deixa eu pegar o cominho. Deixa eu pedir pro meu menino pegar. Jorda, pega o cominho aí pra mãe fazendo um favor. É, faz favor. Uma pitada de pimenta do reino. Vou colocar uma pitadona de sal também, não muito, né? A pitadona que eu falo é aquela de mão, tá, pessoal? Não é colher não, viu? É só pra dar um saborzinho mesmo, né? Que aqui em casa ninguém pode comer sal, muito sal, tá bom? Ó, pessoal, agora aqui, ó. Coloca a nossa pitadona de cominho, né? Ó, tá bom? E vou pôr a água, tá? E aqui nós estamos já também, ó, fritando um pouquinho a nossa pelinha pra fazer o feijão, tá, gente? Ó. Bom, ó. Na própria olhinha que ela soltar, é o que eu vou fazer o... Vou refogar o alho, tá bom? Não vou pôr mais óleo nenhum aqui, tá? Pera aí. Aqui eu já tenho o caldo do frango, que eu vai em outro vídeo pra vocês ver, mas no começo vocês vão também vão ver, que eu cozinhei um peito de frango pra fazer o empadão de frango, tá bom? E esse caldo aqui, é lógico que a gente não vai jogar fora. Eu vou colocar ele ali, ó, na nossa galinha, porque eu não coloquei muito sal, tá bom? Eu vou usar esse caldo aqui que já tem o tempero certo. Agora ali é só tampar, tá bom? E esperar pegar pressão, cozinhar pra gente dar continuidade no arroz, beleza? Já deu uma pitadinha na nossa pelinha. Eu vou pegar uma colher de alho. Ó, tá bom? Porque eu quero esse feijão bem temperadinho, tá? Vou colocar aqui, ó. Vou mexer pra refogar o alho, tá? Ó. Olha, já tava até queimando a pelinha aqui, você acredita? E aqui eu vou refogar um pouquinho, já vou colocar o feijão, tá bom? Aqui, meus amores, não tem segredo também, tá? É uma pitada de cominho, ó. Tá bom? Pitadona de cominho, uma pitadona de pimenta do reino. Gente do céu, a pimenta do reino sumiu, deixa eu procurar. Coloquei a pimenta do reino, agora a gente vai colocar o feijão, beleza? É só isso aqui, tampou, deixou eu pegar pressão. Ó, coloquei o feijão, coloquei um pouco de sal, vou colocar água e tampar, tá bom? Agora é só, eu já coloquei a pimentinha do reino, coloquei o cominho, coloquei também a pitada de colorau, ó, tá bom? E o sal, agora é só mesmo colocar a água, tá? Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa, ó. Olha como que ficou bonita a nossa pelinha, ó, tá? Bem... Eu vou pôr água e vou pôr na pressão, tá bom, pessoal? Eu usei umas 150 gramas de pelinha, tá bom? Tá bom, pessoal? Pessoal, ó, já cozinhou a galinha, tá? Agora a gente vai dar continuidade nessa receita, tá bom?
Ó, pessoal, vou colocar aqui, ó, um fio de azeite. Só pra refogar o alho, tá bom? Eu tenho aqui, ó, duas colheres de sopa de alho. Tá, ó. Enquanto vai refogando aqui, ó, já separamos todo o caldo, tá? Da galinha, tá bom, ó? Então é isso aí, pessoal. Agora a gente vai pôr aqui, ó, colorau. Tá? Eu vou deixar bem vermelhinho, bem amarelinho depois, né? Mais uma pitadinha de pimenta do reino, um pouquinho a coisa que já tem no frango, tá? Uma pitada de cominho. E já vou colocar o nosso frango aqui, tá? Lembrando que o frango já tá cozidinho, ó. Tá bom? É assim mesmo, tá, pessoal? Ó. Ó como o frango tá bonito que sobe. Ó, vou colocando de um em um aqui, porque de repente pode, eu não quero que venha com caldinho, com um caldinho lá no fundo, tá bom? Já coloquei aqui, tá? Ó. Agora eu vou colocar o arroz, tá? Eu vou colocar 3 copos de arroz aqui dentro, tá, pessoal? Então já vou pôr logo. Lembrando que é uma galinhada caipira mesmo, tá, pessoal? Coloquei aqui, tá? Ó. Agora o que eu vou fazer? Eu vou dar uma refogadinha, vou colocar o milho verde, tá? Que eu vou usar umas 2 latinhas de milho verde só, que o meu milho verde é fresco, tá bom? Se vocês for usar o de latinha, são 2 latas. Meio vidro de palmito, cheiro verde, tá bom? E lembrando vocês, com o caldo que eu tirei, eu vou pôr um pouco dele aqui pra cozinhar o arroz, tá bom? Ó, pessoal, vou colocar o nosso milho verde, tá bom? Mão bem limpinha, tá, ó. Vou mexer um pouco aqui já, ó, tá? Peraí. Vou colocar o palmito, tá, ó. Vou mexer e vou colocar água, tá? Coloquei cheiro verde também. Eu tô usando coentro. Vou colocar um pouco do caldo, tá bom? E vou completar o restante com água, tá? Porque esse caldo tá mais gordurosinho, então eu vou acrescentar um pouco de tempero aqui, mais água, fazer um pirão pra nós também, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Só que eu vou colocar mais água agora, tá? Pessoal, nosso almoço ficou pronto, tá? Nossa galinhadinha, deixei ela mais molhadinha por causa do meu pai, né? Que vocês já sabem que tem que ser mais molinho, mas vocês podem deixar comendo as águas, tá bom? Quando for pôr, tá? Mas sempre eu falo pra vocês, é que eu deixo assim por causa dele, tá bom? Feijãozinho, ó, com a nossa pelinha de porco, olha que delícia, gente, tá bonito demais, né? Nosso pirão que eu fiz, tá? Aqui tá a saladinha de alface, o bolo, ó, tá bom? E, pessoal, eu vim e trouxe tudo aqui pra dentro, porque tá um sonzeiro lá fora. Não dá pra gravar lá fora, por isso que eu já terminei a correr aqui pra dentro, tá bom, gente? Então eu vou ficando por aqui, eu tô esperando meus pais chegar, tá? Por isso que eu não vou degostar com vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui, amo vocês. Tchau, tchau.